Oi, galerinha do YouTube! Tudo bom com vocês? Aqui é o Davi, aqui é o Menino Gamer Anime falando. E hoje, esse é um vídeo que é um jogo que é especial Velhote, mas não é nenhum vídeo. É um jogo especial do Velhote. Que jogou já. Quem aí não conhece Slime Labs? Já esse jogo aqui é. Quem assistiu o Velhote já deve ter conhecido já. Então hoje tô aqui junto com o Daniel. Olha aqui, ó. Ele tá quietinho agora. Mas então, hoje, nesse exato momento, vou jogar Slime Labs. Desculpa aí. Então começa porque ele tá jogando antes. Aqui. A gente vai fazer um bagulho muito louco. Isso daí assim, ó. Tá vendo aí? É o Daniel. Vamos lá, Daniel. Então usa essa gosma slime. E o nosso objetivo desse vídeo é tentar pegar todos os cards e também passar de nível. É, Daniel, exatamente isso. Vamos lá, descendo aqui. Foi sentido agora, mas não é agora. Mas agora vamos lá, né, Daniel? Vamos continuar. Olha, tem partículas de slime. A película vai ser que essa gosma eu chamo de slime. Mas o nome dela deveria ser slime. Ixi, não deu certo. Isso. Olha, os objetivos também. Olha, eu também esse vídeo vou mostrar as localizações também, jogar alguns níveis também, as localizações também de cada card, pra quem não sabe onde tá. Aqui fica assim, eu tô sentindo card. Socorro, eu tô sentindo card. Eu também um vídeo também que mostra os cards. Onde estão os cards. Que são ela de Scratch. Eu aprendi quando eu faço os cartõezinhos aí. Scratch Lab. Vamos lá, galera. Vamos lá específico. Olha só o que eu tenho que fazer quando estou no nível máximo. Bum! Destruir paredes. Toma essa parede. Tudo vão cair, porque eu preciso pegar aqui esse Scratch, que é a película vai ficar sozinho. Pai. Vamos lá, agora quando eu joguei nesse nível, vamos visitar o Scratch. Eu vou digitar completamente. Eles vão ficar balançando aqui por alguns segundos. Eita, caí. Vou sair. Deixa eu ir pro lado exato, porque senão já era. Eles vão de um lado, eles vão do outro. Vamos lá. Assim. E agora? Pula. Aê! Conseguimos. Conseguimos. Vamos lá, continuar.
Vamos continuar. Com laser muito grande. Brincadeira, é pequenininho, desse tamanho. E não é tão grande assim. Aí tem uma passagem ali, que é onde tá outro scratch, que chama esses cartões. Sei lá o que é. Vem em cima de mim. Vamos lá, continuar, né, Daniel? Eu não vou pra lá não agora. Eu vou ficar aqui esperando o laser. Dá pra ver já onde é o fim do laser, né, Daniel? Vai lá, continua. Agora você vai subir agora. Eles vão correr. Vamos lá. Vamos pra próxima localização do terceiro kart desse nível. Vem pra casa aqui. Assim. Daniel, olha só. Eu passei e leva ao terceiro kart. E quando você tem que sair com vontade. Porque tem um chão. Preciso aqui com uma gosma. Mela quente aqui, isso que eu sou, né? Não sei nem porque eu tô falando. Não vou começar a pular, não. Vou usar primeiro o fim do laser. Olha lá. O laser tá vindo, ó. O laser tá vindo. Pula, pular. Vai, pular. Pula. Aí a localização de outra card. E terminamos o nível com 3 cards. Vamos lá, continuando. Eita, eu não quero... aquele nível. O nível que eu mais odeio do mundo inteiro. Mas há níveis muito piores. O pior é que há níveis mais difíceis ainda pela frente. Vamos lá. Não vou perder tempo aqui não, enroscando. Sobe aqui, pula. Vamos lá, não vou perder tempo enroscando, né, Daniel? Vamos lá, Daniel. Davi e Daniel versus o nível 4. Que é um nível bem difícil. Não posso descer. Essa minha, só que foi mais rápido do que eu imaginava. Não posso cair. Eles vão cair, Davi. Tu consegue. Ai, corre. Vamos lá. Vai. Conseguimos. Vamos lá, vamos ir rápido. Vai lá, avança. Ufa, fui rápido o suficiente. É bom. Vai logo. Vai. Vai lá, preciso ir rápido. Esquece. Peguei os 3. Ótimo. Peguei os 3. Nós estamos quase chegando no fim. Vamos lá, falta só mais um pouquinho. Falta só mais um pouquinho. E terminado. Uhul. Conseguimos unir o nível para Video Game Anime Daniel. Uhul. Esse ali. Olha o que eu consigo fazer, ó. Eu tô falando, olha que interessante, ó. Eu tô empurrando ali, ó. Olha só que beleza, ó. Eu vou subir agora tranquilamente.
Eu, hein? Vamos continuar. Ah, desce mais na porta. Esse, Daniel. Vamos lá, continuando deslizando. O boy vai subir, aí vai pra lá assim. E depois, tem que tomar cuidado com o espinho. Que é a parte que mais atrás do nível. Pula! Não! Aí. Ai! Não! Pula! Ah! Não! Morri! Ah! Assim que se faz, ó! Ah! Morri! De novo! Assim que se faz pra morrer. Fácil. Que ódio! Pula! Pula! Pula, né? Agora vou conseguir. Isso aqui não. Não! Tá bom, eu sei já como é que funciona já. O problema é que eu morro. Eu morro de propósito pra algum motivo. Que ódio! Que ódio! Que ódio! Vai lá! Vai lá, pula! Pula! Vai lá! Vou demorar um pouco. Pula! Consegui um negócio um pouquinho mais de concentração, só que não. Pula! Eu entendi já que eu faço. Pula! Quase! Pula e pula! Aê! Aleluia! Conseguimos! Aleluia! Descendo com uma gelatina. Um checkpoint. Ótimo! Vou ter um checkpoint. E quase eu morri. Foi quase. Ótimo. Fica aqui embaixo. É ótimo. Não, sai, socorro. Pensei que tivesse bugado. Mas o meu irmão Vai! Peguei de primeira! Vamos voar com o vento. Fica pequenininho e levar gelatina pra passar. Olha só, nós estamos aqui
passando. Vamos aí, vamos tentar pegar o Scratch sem morrer. E conseguimos! Uhul! É, galera, exatamente. Consegui pegar um Scratch sem morrer. Vamos fazer outro Perfect. Ó! Ó! Pula, haha! Pula! Não! Me orgulhei agora, eu morri! Nunca mais vamos fazer um Perfect! Pula! Ai, meu Deus do céu. Não acredito. Não, é impossível. Eu morri naquela parte de um checkpoint. Não dá pra fazer. Não. Bom. Antes desse nível, a gente para, tá bom? Porque agora tá bem difícil. Muitos, depois de algumas décadas, galera, voltei aqui. Olha, eu consegui passar, aleluia. Espinhos, eu odeio espinhos. Um de dois. O quê? Um de dois. Pula. O desvio foi perfeito. De ponta cabeça é muito pior, porque eu não sei dar sobre de ponta cabeça. Socorro. Ufa, o Mega foi perfeito nesse negócio. Como foi perfeito nesse negócio? Como? O sentido eu não sei. Depois como foi perfeito. Essa parte que eu odeio. Essa parte que eu mais odeio no jogo. Porque assim você pode cair sem querer. Aleluia, consegui. Finalmente. Será que eu finalmente consegui? Finalmente consegui um jeito mais simples sabe o vídeo passado? Eu descobri que o jeito mais simples de você vencer é primeiro você conseguir todas as chaves.
Uma coisa suspeita. Sabe o raio dessa parte aí? Que tá na cabeça e parece mais com um corpo de Among Us, de quando ir passar mata. Eu vou perceber. Vamos lá, agora precisamos agora chegar naquela parte onde o Scratch Bee para poder pegarmos ele. Pegamos agora o mais simples de todos, descer. Pula, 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 pá. Tá aqui quebrar o muro. Ixi, buguei o jogo. Eita, galera. Ixi. Eita. Tá esquisito. Eu consigo passar. Isso que importa. Legal, pegamos os Scratch. Mas isso vai parecer outra coisa. Ai! Ai, meu Jesus dos meus céus! Agora sim, nunca mais vou passar desse nível. Vai piorar. Vai, tô passando desse nível, não acredito. Oh, milagre. Oh, milagre dos céus. Do céu. Vai lá, passa aí. Pum! Eu passei do nível. Legal. Ai, meu Deus, não. O que é esse som? Esse som significa nada, não é nada bom. É o pior som de todos os tempos. Vai logo! Vai logo! Eu sei o que eu faço. Fique bugado. Vamos lá, precisamos ir. Sobe. Só que não abre nenhum Scratch do meio, porque senão eu vou perder. Ah, peguei! Não! Peguei não! Pega ele! Não! Eu acho que eu peguei. Ah, não! Não, foi não! Nunca vai
vai passar essa parte. Nunca. Essa parte é que eu mais odeio agora, essa fase. Sorte, por isso que vamos pro outro lado. Vamos lá avisar mais sorte. E não é que deu. Quase. Vamos lá, é a última tentativa. Vamos passar. Vou deixar essa parte para o próximo vídeo, porque agora tá bem difícil. Morri. Galera, parece que eu já zerei. Hoje eu zerei. Eu comecei a ficar. Eu zerei. Mas no próximo vídeo eu farei a parte 2. E eu também vou pegar todos os scratches também. Então, para quem gostou desse vídeo, se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha, comenta. E também vai ser muito um desafio. Mande esse vídeo para 6 pessoas que eu faço um vídeo com o vou passar eu vou ficar aqui jogando todos os níveis do Slime Labs. Na verdade, eu estou pensando, né? Mas se você mandar aí para pelo menos umas 20 pessoas, aí vou fazer negócio. Eu vou fazer um vídeo completo só jogando todas as fases do Slime Labs, né? Por isso que eu vou contando quantas fases tem. Aí, um vídeo desses vai acontecer isso. Mas eu tenho que conversar só os níveis também normal, né? Pra saber como é que funciona e tal. Pra poder eu ficar enroscando. Eu morrer toda hora. Então, tchau, galera!